1, 2, 3, 4. Bonito, né? O cara fotografa, fotografa bem e tem uma facilidade na frente da câmera que outros não tem. Foi bem na boa, foi bem tranquilo, foi muito bom te trabalhar com o cara. Oi, gente. Eu desejo que o Festival do Jeans das Lojas Labs seja um grande sucesso. Boas vendas e um grande beijão pra vocês. Mocita Fagundes, diretora de cena da Brava Filmes, e eu tive um baita de um prazer em dirigir agora a campanha do Jeans, Festival do Jeans da Labs, com o Carmo Della Vecchia. Né? Ele é um ator que vestiu muito bem o personagem, eu acho que ele tem um conceito muito bacana para este produto, e eu como diretora fico muito feliz da Labs estar investindo nesse tipo de comunicação, né? Que é tão bacana, que atinge tanto o consumidor. E eu, em nome de toda a produção da Brava Filmes, queria agradecer muito a confiança da agência matriz e do cliente Labs em relação ao nosso trabalho. Tchau!